estão atacando. Objetivo B. Tu! Franco atirador, cuidado! Agora, paga todos! Isso é tudo? Ainda não acabou. Estou pronto. Agrupem-se comigo. Chegou. Nossos inimigos retornaram. Idiota! Opa! Tu! Estou pronto! Você precisa de vida! Tu! Faltam 60 segundos. Venha!
estou curado. Desculpa. Por aparecer. Saudações! Agrupem-se! Agrupem-se aqui! Só 10 segundos. Minha vida sombria está carregando. Jogada da partida. Abram fogo! Impacto meteoro!